Fala, minha legião, beleza? Aqui começando mais a parte do nosso detonado de Pokémon Platinum. No nosso último vídeo, então, a gente fez o The Underground, foi um vídeo bem legal. A gente fez uma cobertura de tudo que tem lá, itens, como conseguir, como fazer, dicas. Foi muito legal. E hoje vamos voltar o nosso normal aqui do Detonado, né? Que é o nosso joguinho aqui. Vamos progredir para a próxima cidade, finalmente vamos sair aqui da cidade de Eterna. E trago novidades sobre o time para vocês. Eu andei treinando pouquinho, não muito. O Grotos subiu um nível, o Shellos subiu alguns mais, mas ainda precisa treinar bastante, ele ainda tá bem longe do nível do Grotos. Ele aprendeu um golpe chamado Poder Oculto, ou Hidden Power. Eu já falei desse golpe no vídeo da Eterna Forest, que é um golpe que ele depende do Pokémon que aprendeu ele. Tipo assim, meu Shellos aprendeu aqui o Hidden Power. No caso dele, eu já fiz alguns testes, esse Hidden Power é do elemento Terra. Então, é um golpe do elemento Terra. Mas você pode ter um Shellos, que aprendeu esse mesmo poder oculto. E o seu Shellos aprendeu um Hidden Power do tipo Fogo. Esse golpe é diferente exclusivamente e unicamente para cada Pokémon. Cada Pokémon, mesmo sendo da mesma espécie, mesmo nível, vai ter diferença. Isso depende de cada um. O meu aqui veio com o Hidden Power do elemento Terra. E a força, aqui como vocês podem ver, tá como tracinho, tracinho, tracinho. O Hidden Power, ou Poder Oculto, até a terceira, quarta geração, a atual que a gente tá, ele também, além do elemento variar para cada Pokémon, no caso o meu aqui é Terra, também varia a força. Se eu não tô enganado, é de 30 a 70 o máximo de força. Eu dei uma olhada aqui no meu save e ele tá com, sabe, 45 de força. Eu vou deixar aí uma print do save que eu fui escanear ele no PKREX para ver os dados que não são mostrados no jogo, mas são mostrados naquele aplicativo. Então, eu pensei que poderia ser legal, né, um Hidden Power. Porém, Hidden Power ele só tem 60 de força a partir da quinta geração. Se aqui fosse a quinta geração, valeria até eu trocar pelo Bomba de Lama, porque ele tem 100% de chance de acertar. Mas aqui eu dei uma testada nele, no início eu pensei até que ele poderia ser um Hidden Power do elemento Ghost, porque eu usei isso no Starly e não afetou o Starly. Aí eu, nossa, não afetou o Starly. Então ou esse Hidden Power é do elemento Ghost, fantasma, ou do elemento Terra. Aí depois eu usei algum Pokémon com Levitate, foi um Tingling, depois eu falo sobre ele. Aí falou, não dá pra acertar por causa que o Levitate, a habilidade do Tingling, impede golpes de terra. Então, eu definitivamente descobri que ele era um golpe de terra. Infelizmente, veio com uma força bem abaixo. Veio até abaixo da média, na verdade. Então, não foi um bom golpe. Vou continuar usando Bomba de Lama como golpe principal de terra do Shellos. E eu dei uma treinada nas rotas aqui à volta, nas rotas que a gente vai ver hoje. Vou pegar aqui a bicicleta. Algumas coisas antes da gente sair da cidade de Eterna. A cidade tem duas saídas, porém, tem uma aqui para a direita, onde a gente não pode prosseguir 100% nela, que é a rota 211. Bom, antes de falar por que não dá para passar por ela, os pokémons que aparecem aqui na rota 211. Meditite, Bidoof, Zubat, Huhut, Xingling, Machop e Bronzor. Aqui tem uns pokémons bem legais pra gente capturar. Então, quando eu vim pra cá pra treinar um pouco o Shellos, eu enfrentei um Xingling aqui. Ele tem a habilidade Levitate, anula golpes de terra e descobri que o Hidden Power é de terra. Então, por isso que eu descobri. Em questão de pokémons aqui, o Meditite é um pokémon bem legal pra você estar usando, tá? Ele é lutador e psíquico, a sua evolução. E o Huhut e o Zubat só aparecem na parte da noite, tá? O resto, na parte da manhã e de dia, são todos os outros Pokémons, menos o Huhut e o Zubat. Huhut e o Zubat, só de noite. E por que, que a gente não pode passar por essa rota aqui na direita? Nessa rota aqui, a gente tem uma Pokébola ali,
se você trazer aqui um Pokémon com HM Rock Smash, você consegue pegar. E ali a gente vai ter uma entrada de uma caverna. Nessa caverna, se você tiver o Rock Smash, você dá uns passos ali pra frente, consegue pegar mais um item. Porém, vai ter outro HM que a gente não tem, que é o Strength. Então, por isso, é fisicamente impossível da gente passar pra lá. Ali eu acho que tem um item, vou ali pegar ele depois. E por isso a gente não consegue passar, porque a gente ainda não tem esse HM Strength. Mas eu vou até ali pra mostrar pra vocês que não tem como passar mesmo e pra pegar os dois itens. Então, nesse vídeo a gente vai fazer a Wayward Cave, que é uma caverna que não é... é secundária, tá? Você não precisa fazer obrigatoriamente ela pra prosseguir. Mas, claro, estamos aqui no detonado 100%, né? Vamos fazer tudo que tem que fazer, mesmo que não precise. A gente vai pegar itens bem legais e também vamos conhecer alguns personagens que a gente vai conhecer, revê-los mais pra frente. Shellos subiu de nível aqui nessa batalha. Vamos aqui gastar todas as potions. A gente vai fazer umas compras depois ainda nesse episódio, antes de sair de Eterna City, porque a gente vai precisar usar bastante item na Wayward Cave. Ainda mais se você batalhar com todos os treinadores que tem lá. É bom pra ganhar XP, mas vai ser bem demorado. Eu vou tentar cortar bastante coisas desse vídeo pra ele não ficar um vídeo extenso. Porque como a Wayward Cave é uma caverna... Ó, aqui tá o item, Great Ball. Além dela ser uma caverna, né, que é um lugar onde você vai encontrar muitos Pokémons toda hora. Ela é basicamente um labirinto. Ela é aquele tipo de labirinto que ele parece que você nunca sai do lugar, sabe? Todos os lugares são parecidos. Então vai ter bastante corte para esse vídeo não ficar só caminhando e passando pela caverna. Porém, é uma coisa que a gente tem que fazer, né? Então vamos lá fazê-lo. E antes ainda da gente ir nessa caverna, a gente vai passar por alguns lugares que... Agora que a gente tem o Cut e o Rock Smash, a gente consegue pegar alguns itens. Ó, esse carinha aqui eu já batalhei com ele antes para subir meu Shellos de nível. Aqui, se você usar o Rock Smash e descer essas escadas, batalhar com esse treinador, a gente tem um TM aqui, que é o Provocação. Se eu não me engano, é o Taunt. Deixa eu ver aqui se eu não tô enganado. Se o nome fosse inglês, eu saberia qual que era. Deixa eu ver. Provocação. É o Taunt. Esse golpe serve para que o seu inimigo bata em você e não fique usando movimentos de status. Ó, aqui é a caverna, que é o Monte Coronet. O Monte Coronet ensinou é uma grande caverna que divide a região em dois. Aqui a gente vai ter só uma parte dela. Se eu não me engano, aqui só aparece Bronzer, Meditite e Machop. Eu não tenho certeza. Porém, pesquisar lugares do Monte Coronet aqui é bem difícil, porque cada salas do Monte Coronet aparece Pokémons diferentes. Se eu não me engano, acho que dá pra achar Tingling aqui também. Mas nada de muito especial, não. Não vai ter um Pokémon nosso que só aparece aqui nessa sala e não aparece em lugar nenhum. E aqui tem um anticongelante. Bom, depois tem essas pedras aqui, ó, que a gente ainda não tem o HM pra tirar elas daqui. É uma grande pedra, mas um Pokémon é capaz de empurrá-la para o lado. Como a gente não pode usar isso, tem outra pedra ali do outro lado. A gente vai fazer o quê? Vamos voltar e vamos para o caminho certo agora. Eu tenho que comprar Repel antes de sair de Eterna. Bom, agora vamos lá voltar para a cidade e fazer umas compras antes de sair dela. Os itens que eu falei que a gente vai pegar, o primeiro deles é um item que precisava de Cut lá em Floaroma. Mas dá para ir rapidinho daqui até Floaroma, porque a gente pode usar um Cut pela Floresta de Eterna, então não precisa passar pela floresta. Aqui, vamos comprar bastante repelente, vocês vão precisar se vocês quiserem fazer a Wayward Cave. Nossa, 31 acho que não precisa, né? Vamos comprar 21, vai. 21, lá se vai meu dinheiro. Super Potion, vamos ver quantas eu tenho. 6, comprei mais 11. Nossa, tô quase pobre. Preciso de itens pra vender. Eu acho que eu não tenho nenhum, né? Deixa eu dar uma olhada rápida aqui. Se eu não peguei algo lá no subterrâneo, nem lembro mais. Ah, tem essa pedra do trovão aqui, mas não sei não. Ah, tem aqui, ó, pó estelar.
Vou ali vender o pó estelar e ganhar uma grana. Porque tô feia a situação aqui. Vamos selecionar a opção vender e pó estelar. Aqui, ó, pagar 1.000. Muito obrigado. Vamos ver se tem outra coisa. É, não tem mais nada valioso aqui. Poderia vender a pedra do trovão, mas né, não vale muito a pena, não. Ó, até rimou. Bom, depois de comprado aqui repel e potion, vamos lá pegar a bicicleta, né? Porque nesse jogo aqui, andar é muito difícil, sei lá, parece que os personagens andam mais lento. Vamos vir por aqui, ó. Se a gente não tivesse cut, a gente tinha que fazer todo o caminho na floresta. Mas agora que a gente tem cut, a gente pode passar por aqui. A gente veio aqui no vídeo depois que a gente derrotou a Gardenia. Porém, eu esqueci lá de ir em Floroma pegar o item. A gente vai ter que passar por aquela rotinha, essa aqui, a 205. Eu acho que por aqui tem menos... Opa! O ovo vai rachar! Nossa, eu nem lembrava! E tá aí, então, o nosso grande Togepi! O ovo, então, que a Cynthia nos deu é um Togepi. Esse era o segredo. Quer dar um apelido? Não vou dar apelido, não. Então agora temos um Togepi, que era do ovo que a Cynthia nos deu, acho que uns 2 ou 3 episódios atrás. Vocês até podem esperar por isso, porque a gente jogou, mas o que vocês não esperavam é que eu vou estar usando esse Togepi na equipe, bota aí no layout, porque eu vou querer um Togekiss na minha equipe. Sim, vou usar um Togepi na equipe. E eu tenho até o item que a Cheryl deu no final da floresta para evoluir por felicidade. Então, olha só, temos aí mais um membro para a equipe Togepi, seja muito bem-vindo. Deixa eu dar uma olhada no Togepi, eu nem vi se ele é homem, é mulher, é homem. Veio com a natureza valente, ele veio com a habilidade, acho que é Hustle em inglês. Aumenta o ataque, mas diminui a precisão. Por enquanto ele vem com Rosnar e Encantar, nada que dá dano, então o que a gente vai ter que fazer? Vamos ter que outros batalhar, né? Fazer o esforço para ele, para que ele possa evoluir. Inclusive, nesse vídeo também a gente vai pegar o XP Share, que é o item que realmente serve para isso. Você dá para um Pokémon fraco para ele subir de nível, e daí você não precisa batalhar com um Pokémon fraco para subir de nível. Eu não lembro se eu batalhei com aquelas meninas lá em cima, provavelmente não, e não batalhei com esse carinha aqui, então corta a batalha contra ele aqui. E aqui está o item que a gente veio pegar, é um TM. Corta essa árvore aqui, Bidoof. Obrigado. E aqui nesse caminho tem uma menina que vai nos dar o TM. Oi, você gosta de namorar? Só estou curiosa mesmo. Eu ensino na escola de treinadores. Nos visite lá a qualquer dia. Mas antes vou lhe dar esta TM. TM 78. Falei outro, legal. Você sabia que Pokémons têm sexos? Sabia que há machos e fêmeas? Bem, o movimento cativar só funciona contra o sexo oposto. Por exemplo, se um Pokémon for macho, só causará efeito em um Pokémon fêmea. Esse movimento diminui bastante o ataque especial do alvo. Uma TM só pode ser usada uma vez, então você já sabia disso, né? Então, escolha bem qual Pokémon você vai decidir usar. Bom, ela já deu a explicação, então não precisa explicar mais nada. Não é um TM, nossa, vou ter que usar, mas vamos pegar todos os itens, né? Quer dizer, todos não, vamos pegar aqui o que tiver no nosso alcance. Agora vamos lá voltar para Eterna City, para que a gente possa progredir nossa jornada. Vou dar um corte aí, ou acelerar o vídeo. Bom, cortei aí porque ia ser mais rápido, gasta menos tempo de vídeo. Então, cheguei aqui até a cidade de Eterna, fui aqui no centro Pokémon. Agora, o que a gente vai precisar? A gente vai precisar levar com nós, para explorar o Wayward Cave, um Pokémon que tem o HM Rock Smash e o Flash. A gente tem aqui o Flash, que eu já peguei alguns episódios passados. Vamos ver se eu tô com um Pokémon aqui que aprende, né? Eu falei que a gente não ia precisar mais pegar Pokémon que precisa aprender HM, mas eu acho que a gente vai precisar depois, então sei lá. Depois a gente vê aí com o tempo. Graças ao bom Arceus, o nosso Psyduck que aprende, não faço a menor ideia como, mas agora o Psyduck ilumina. A Wayward Cave vai ser uma caverna escura, então a gente precisa de algo para iluminar o caminho, para a gente poder enxergar onde é que a gente vai. Então, o Psyduck aqui, o brabíssimo carregador de HMs, que é bom em todos os jogos para carregar HM, vai quebrar pedras e iluminar o caminho. Bom, vamos lá agora para o nosso objetivo do vídeo de hoje.
finalmente, né? Bom, tudo é objetivo, né? Mas que tá no título, que chama mais atenção. Então, a gente tem que vir aqui para o sul e falar aqui com esse cientista, olha só. Dawn, quanto tempo? Você parece intrigada. Está se perguntando quem sou eu. Eu sou assistente do professor Ron e do pai do Lucas. Vim de bem longe a pedido do professor Ron para te ajudar em sua aventura. Me diga uma coisa, Dawn. Quantos Pokémons você já viu? Uau, você viu 46 Pokémon. Se você vir no mínimo 35 Pokémon, ele vai te dar um presente. Se você ainda não viu 35 Pokémon, recomendo a você voltar um pouco e ir na floresta, que lá tem bastante Pokémon diferente, e ali na rota da direita, perto do Monte Cornet, também aparecem uns Pokémons bem diferentes naquela parte ali. Eu vi 46, até eu me impressionei agora. E aqui ele vai nos dar um presente. Compartilhamento de XP, ou XP Share, para os mais íntimos. O que esse item faz? É o item que eu estava falando há um pouquinho de tempo atrás. Item para um Pokémon segurar. Um Pokémon recebe pontos de XP sem participar de batalha. Então vamos dar para o Togepi segurar, já que ele está nível 1, né, o coitado. Agora, nesse jogo, os Pokémons nascem do ovo nível 1. Então, com o Togepi segurando o XP Share, toda batalha ele vai ganhar um pouco de XP, mesmo sem batalhar. Bom, vamos lá então. Vamos descer. Ah, lembrando, aqui você só pode passar se você tiver bicicleta, tá? Aqui então temos a rota que eu não vi o nome. Pera, vou voltar e ver o nome. Vamos ver qual é o nome da rota. 206. Eu não vou falar aqui os cantos que aparecem, porque tem uma boa parte sem grama. Quando a gente chegar na grama eu falo. E aqui é uma ciclovia e é uma descida. Se você largar aqui a bicicleta, ela vai caindo e você tem que apertar para cima para voltar. Lembrando, você pode diminuir a marcha para ir mais devagar ou mais rápido segurando o botão B. E não tem como frear igual tinha no Pokémon Firehead, que você podia frear lá na Cycling Road. Bom, aqui tem alguns treinadores, eu já batalhei com alguns para subir de nível com Shellos. Eu vou evitar o resto. Tentar, pelo menos, né? Porque esse aqui conseguiu me ver. Ó, derrotei ali o carinha, o Shellos subiu para o nível 20 e o Togepi subiu para o nível 2. Para o nível 3 também. E para o nível 4, olha só que maravilha esse item. Para o nível 5, olha que ótimo, eu amo o XP Share. E o Togepi não fez nada, ele ficou parado ali e já subiu 4 níveis, ótimo. Vamos continuar descendo aqui, tentar evitar, né, o pessoal, porque tá difícil. Togepi já subiu pro nível 7, já até prendeu um novo golpe ali. E o mais engraçado é que eu já tô com meia hora de gravação e eu nem cheguei ainda onde eu quero começar a fazer as coisas. Vamos usar aqui nossa última potion. Aqui o pessoal tem bastante Pokémon elétrico e Pokémon voador. Inclusive, um problema no meu time que eu percebi usando só o Shellos e o Grottle é que eu não tenho nada pra fazer com contra o Pokémon voador. Tipo, chega um Pokémon voador, eu não posso usar ataque de terra porque eles são voadores, né, com o Shellos. O Grottle é fraco contra voador, entendeu? Eu tenho que usar os ataques de água do Shellos. Então, se o Shellos não tem um bom nível, ele não consegue derrotar. Aqui a gente consegue uma decoração lá para usar nos contestes. Nada muito importante. Tá, chegamos no Rota 206. Aqui tem algumas frutas, vamos colher tudo. E nessa parte da Rota 206, se vocês prestarem atenção, a gente chega na 207, que agora a gente pode descer a rampa, porque a gente tem uma bicicleta, a gente chega na cidade de Oriburg. Então, aqui a gente meio que faz um ciclo e volta para Oriburg. Porém, a gente vai voltar ali na rota, porque tem mais coisas na rota. Aqui, para você ir na rampa, você tem que apertar o botão B para trocar de marcha, para a bicicleta ficar rápida, pegar a distância e daí sim você consegue subir as rampas. Então agora a gente pode subir rampas
durante o mapa. Vamos aqui usar nosso querido Bidoof para cortar as árvores. E aí sim a gente vai ter aqui acesso à grama da Rua 206, que se passa embaixo da rodovia, quer dizer, ciclovia. E os cães que aparecem aqui são Ponyta, Geodude, Cricketune, que é agora a evolução do Cricketot, pela primeira vez que a gente está vendo ele no game, Zubat, Gligar e Machop. Se você então quer um Gliscor, é nessa rota que você vai pegar. Aqui tem uma árvore de cut, olha só. Por que tem uma roda de cut aqui, será? Uma árvore de cut. Porque aqui tem um item muito, muito, muito escondido, que é um PP Up. Porém, não serve pra nada, né? Vamos aqui passar. Aqui vai ter alguns treinadores, porém, a gente quer ir na Wayward Cave, que fica no fundo dessa rota. Então, vamos usar aqui um repel, pra gente chegar lá mais rápido. Repelente. Isso aí. Vou estar usando também, como vocês perceberam, Shellos aqui, por causa que, como a gente vai estar numa caverna, vai ter bastante treinadores e pokémons do tipo pedra. Então, Shellos vai ter uma enorme vantagem aqui. A nossa caverninha fica aqui no fundo, à direita da rota. Aqui tem um treinador, vamos ver se eu desvio dele. Vira pra lá, obrigado. E aqui está nossa caverna Wayward Cave. Vamos lá, porque temos uma pessoa para resgatar nela, igual a Cheryl. A gente vai ter que achar ela e trazer ela de volta à saída. Bom, estamos na Wayward Cave. Como vocês podem ver, tem um lugar bem limitado para a gente enxergar aqui, uma área bem limitada. Para a gente consertar isso, a gente vem aqui na nossa mochila. Mochila não, né? Porque nos pokémons. Vai no seu pokémon que está com flash, clica o botão A nele e vai ter uma nova opção. Que aqui, clarão ou flash, caso você esteja usando em inglês, né? E agora sim a gente pode enxergar o que tem na caverna. Repelente já terminou, aqui a gente vai usar todos os 20 repel, tá? Vamos lá. Vamos ver quantos repel eu gasto aqui. E aqui, claro, a gente vai ter que usar Rock Smash para quebrar as coisas. Pra prosseguir. Basicamente toda a caverna é assim, ó. Tipo, você anda pra cima e parece que você tá no mesmo lugar. Então se você se perde fácil... Ah, encontrei um pokémon no mesmo nível que eu por causa do repel, droga. Se você se perde fácil, é bom você até comprar escape rope pra você não ficar preso dentro da caverna. Bom, encontrei um pokémon aqui com repel. Pra quem não sabe, todos os repels tem uma propriedade que é, se o pokémon que está na frente da equipe, mesmo com o repel ativo, estiver no mesmo nível que um pokémon aqui na caverna, você pode batalhar com ele, você pode achar ele. E aqui não tem nada de importante, tá? É só pokémons que realmente aparecem na caverna, tipo você viu ali um Onix. Não vou nem falar porque não vale a pena, pokémons realmente comum. Legal, encontrei outro Onix. Ah não, agora é um Bronzor. Uau. Então, aqui só vai aparecer Bronzor, Geodude, Zubat e Onix, tá? Como eu disse, nada de especial. O nível máximo que eles aparecem aqui é 20. Eu vou trocar pro Grotle, porque eu vou estar usando repel mesmo. Se eu tiver que batalhar, eu troco pro Shellos, porque a cada 5 passos encontrar pokémon mesmo com repel, né? É um baita desperdício. Vamos trocar aqui pro Grotle, que tá nível mais alto, então a gente não vai encontrar pokémons. E vamos lá, continuar o caminho. Não sei se eu vou acelerar essa parte aqui, por causa que o caminho é bem esquisito mesmo. Você vai, tipo, aqui pra cima. Você não tem enganado, né? Vamos ver se eu não tô enganado e vou ficar perdido ainda. Vamos lá acompanhar nessa jornada emocionante. Ah, aqui tem um escape rope. Eu acho que agora é pra direita. A gente tem que encontrar aqui uma dupla de treinadores. Ah, é aqui então a gente desce pra cá, eu acho. Vamos lá, testando todo o meu 100% do meu cérebro aqui pra lembrar dos lugares. Quebra essa pedra também. Agora a gente deve subir bastante, se eu não tô perdido. É, aqui mesmo. Aqui está a nossa refém aqui, da caverna, no caso. Meu nome é Mira. Eu estava pegando pokémon e acabei me perdendo. Estou com medo. Por favor, me ajude a achar a saída. Dawn decidiu ajudar a Mira. Legal. Pode deixar que eu cure os cãos sempre que for preciso. Então aqui a gente tem batalha em dupla. Encontros em batalha em dupla igual foi com a Cheryl lá na Eterna Forest. O problema é que agora, né, a gente não pode usar a bicicleta. A gente vai ter que andar todo o caminho para voltar
pra saída. E é basicamente isso, agora a gente vai o caminho reverso. Vamos lá, por aqui. Acabou o repel de novo. Bom, se essa menina usasse repel em vez de curar os cão entre as batalhas, seria muito mais útil. Deixa eu ver se eu lembro agora o caminho pra voltar. Meia esquerda, sobe. Esquerda de novo. Desvia das pedras quando possível. Pra baixo, direita. Pra baixo de novo. Acabou outro repel, é. Já tô na saída, não vou usar todos os repel. Isso é bom. Pelo menos uma boa notícia. Acho que é pra cá, né? Acho que aqui já é a saída. Exatamente. Tá aqui, minha filha, olha só. Ah, essa é a saída? Estava com tanto medo na caverna, sou uma medrosa mesmo. Até mais, Dal, muito obrigada. E pra quem quiser explorar aí, no máximo que você vai encontrar nessa caverna é o TM Double Team, que é um golpe horrível, você não vai querer, então nem vou pegar. Você não vai querer mesmo? Bom, agora que a gente saiu da Wayward Cave, olha só, um segredo aqui pra vocês. Essa foi a World Cave que a gente entrou, certo? Porém, tem uma sala secreta dela, que tem coisas secretas. Pra você vir nela, você tem que vir aqui debaixo da rodovia e ficar andando pra cima, batendo com a cabeça na parede, até você encontrar um vão aqui, ó, tá vendo? Aí, olha só, a gente vai numa segunda sala na Wayward Cave. E aqui sim é um lugar muito bom. Aqui a gente vai encontrar... Além dos cães que a gente encontrava na Wayward Cave normal, a gente vai encontrar Gible com 20% de chance de você encontrar aqui selvagem. É o único lugar que você consegue, e se você quer um Garchomp no seu time, muitos de vocês querem, eu sei, não adianta mentir pra mim, é aqui que vocês vão querer vir. Depois eu faço um guia da Pokédex pra quem perdeu no detonado, mas basicamente é aqui que você vai pegar seu querido Gible. Eu não vou estar usando um Gible, vou tentar variar dos times que as pessoas normalmente usam no Platinum. Ó, vamos subir a rampa aqui. Vocês até podem ver, né, pelo meu time como tá, que eu tô querendo fazer um time bem diferenciado. Então não vou estar usando um Gible na série aqui do Platinum. Aqui a gente tem umas rampas, você tem que pegar e botar a bicicleta no modo rápido, pegar a distância e pular, que daí você consegue pular essas pedras aqui. Vamos pegar essa Pokébola. Éter máximo, legal. Recupera PP. Aí aqui a gente diminui a marcha e pula aqui. É bem legal até. Bota a marcha rápida de novo e vamos lá. E sempre, né, usem repel, porque ficar fazendo esses pulos aqui e encontrar Pokémon a cada dois passos não vai ser nada legal. Ixi, eu vou ter que fazer uma manobra aqui. Não precisou, não. Ali tem um item. Vou ali pegar. Calma lá, gente. Calma lá que eu vou ali pegar. Garra aperto, Grip Claw. Esse item serve para você acertar mais fácil golpes que atingem mais vezes. Tipo aquele Bullet Seed que eu peguei no TM, que era um golpe que acertava de 2 a 5 vezes. Se você usar um Grip Claw, é mais fácil de você acertar 5 vezes o golpe. Ou seja, ele meio que é um dado que aumenta as tuas sortes. Ali tem uma Hard Candy, né? Deixa eu ver. Exatamente, Hard Candy. Esse item, pra quem não conhece Pokémon, ele sobe de nível um Pokémon independente de qual o nível dele. Vou guardar pra gente usar mais tarde isso. E aqui, a gente tem que usar uma manobra, porque olha só, se tu der um pulinho aqui, ó, nem dá pra dar pulo, por causa da distância, isso aqui me lembra muito o Sky Pillar do Pokémon Emerald. A gente vai ter que pegar, botar a bicicleta na marcha rápida, vim correndo e virar lá na ponta sem bater na parede, que daí a gente consegue pular. Vamos lá. Vamos ver quantas tentativas eu vou ter que fazer para acertar um desse. Ah, moleque, não foi muito demorado, não. E agora, no fim aqui, depois dessas todas manobras todas, a gente encontra... TM Terremoto, sim, fucking Earthquake, a gente pega agora no início do jogo. Pra quem não conhece, cara, você não sabe o que tá perdendo, não sabe o que tá perdendo. Esse aqui, vulgo TM Terremoto, um ataque de terra com 100 de força e 100 de precisão. Por enquanto a gente não tem nada perto disso. Obviamente eu vou pegar e vou ensinar para um Pokémon meu, porém eu tenho dois Pokémons, né, que não podem aprender por enquanto.
Mas depois, quando o Groton evoluir, ele vai poder usar o Earthquake. E eu acho que depois, o Shellos, quando evoluir, também pode aprender o Earthquake. Porém, o Earthquake é físico, certo? Lembrando que é muito importante você ver os status dos seus Kions. E eu acho que pro Shellos não vai ser legal usar Earthquake, vai ser melhor usar um Earth Power, que é um Earthquake só que mais fraco e especial. Então, mas é, mesmo assim é muito bom, porque eu acho que até o Gible, quando ele evoluir, né, obviamente, ele pode aprender, claro, no Garchomp aprende Earthquake. Então, olha só, é bom pra todo mundo esse golpe. Esse golpe é 100 de força, 100% de chance de acertar. O único problema dele é que só tem um, né? Melhor do que isso, só dois dias. Então, esse foi o item mais importante que a gente pegou, acho que no detonado até agora. Esse golpe vai ser muito quebrado. E, tipo, a gente pega muito no início do jogo, que é estranho. Vou pegar aqui os itens que faltou a gente pegar na Roda 206. Farpa Venenosa. Deixa eu ver se é o item que eu tô pensando. O nome em português eu não sei. Sim, é o que eu tô pensando. Esse item você equipa no Pokémon e golpes de veneno ficam mais fortes. É tipo a Dracoplate aqui que a gente pegou lá. Só que em vez de ser para golpes dragão, é para golpe veneno. Ah, claro, você também pode equipar a placa do dragão no seu Gible, caso você for pegar aí, porque ele vai ter golpe dragão. Vamos passar aqui pelo Hiker, sem bater com ele. Ali do outro lado tem umas berries, vamos pegar também, né? Por que não? Fruta Goran. Olha o nome da fruta, olha só. Não faço a menor ideia como seja... qual o nome dela no original. Goran, não me lembro de nenhuma berry no Pokémon aqui, não. Vou usar, vai. Vou usar o outro repel, tô com bastante mesmo. Bastante entre aspas, né? Porque eu comprei 20 e já só tô com mais 7. Ah, ótimo. O cara não quis bater comigo. Muito obrigado, cara. Bom, e agora a gente já pode sair, né? Aqui da Rota 206. E agora o próximo destino seria a próxima cidade, no caso. A gente vai já para a cidade do terceiro ginásio, que vai ser a Hurt Home. Mas eu vou deixar isso pro próximo vídeo, porque... Pera aí, deixa eu só conferir quanto tempo tá de gravação exatamente. 50 minutos. 50 minutos de gravação. Eu espero que esse vídeo não tenha chegado a 50 minutos depois da edição, né? Então eu vou estar parando aqui mesmo na cidade de Oriburg, tá? Vou ver se eu dou uma treinada no Shellos ou no Togepi, mas não garanto que eu vou ter treinado eles até o próximo nível. Então, no vídeo que vem a gente vai para a cidade do próximo ginásio já. Então, pra quem assistiu até aqui, muito obrigado mesmo. Já lança aquele Dark Pulse no like e comenta qualquer coisa pra ajudar o canalzinho aí. Ah, e claro, agradecer a vocês pelos 2 mil inscritos. Muito bem, parabéns aqui, ó, bater palmas. Parabéns a todos os envolvidos. Legião agora tá com 2 mil membros. E você aí que tá assistindo, não se inscreveu ainda? Por que que você não se inscreve, cara? Se inscreve, é só apertar o botão vermelho. E você já vai estar recebendo aí detonados completos. Um vídeo toda semana, olha só. Então, cara, só valeu aí. Nos vemos no próximo vídeo semana que vem. Era isso, valeu e falou!